Nós teremos agora, neste momento, convidar o presidente do Serviço Brasileiro de Apoio às Micro e Pequenas Empresas, SEBRAE Minas Gerais, senhor Marcelo de Souza e Silva, para a assinatura do convênio entre o SEBRAE e o município de Uberaba, que tem como objetivo fomentar ações do projeto Geoparque. Convidamos a prefeita de Uberaba, Elisa Gonçalves Araújo, o presidente do Conselho Deliberativo do SEBRAE Minas, Marcelo de Souza e Silva. Por gentileza.